Chegamos aqui agora nessa baia, aqui nessa balsa aqui. E aí a gente atravessa com esta lancha. Ó, cultura é uma parada sinistra, né, velho? Olha os barquinhos aqui. E aí a gente atravessa. Quase esquece minha mala, velho, que loucura. Rapaz, muitas graças, amigo. Brasil? Sim, sim. Brasil. Ó, aqui é uma... Essa comunidade aqui é Baru. A gente passa por essa... Por esta... Essa parte aqui, né? Esse caminho aqui. Foda. Amigo, qual é o nome? Alfredo. Alfredo. Hammer. Hammer. Ô, amor, Hammer. Nome do meu carro. Gostei. Nombre... Do... mi carro. Su carro se llama Rame. Sí, Rame. Gente, tô aqui maquiando, penúltimo dia. O último dia, porque amanhã a gente vai embora à noite. E aí... Porra, tô bonita ainda não pra aparecer nessa luz. Vamos pra uma ilha agora. É, a última noite, no caso, é o último dia, né? A pessoa acaba de sentar aqui e aí o passarinho cagou em cima de mim. Dizem que é sorte. O que é que significa aí? O que falam é que, é sorte, o passarinho quando caga? Rapaz. Do nada, velho. Que parada. É sorte, amor. É sorte, falam que é sorte. Amém. Obrigado. Vou pesquisar. Me responde alguém que sabe aí o que, que significa. É. Cocô branco também de passarinho. O caçador, o passarinho cagou em cima dele. Dizem que é sorte. Sim, isso te consola. Do nada, mas do nada. Eu sentei. Aí eu falei, porra de leite é isso aqui em cima de mim.
Hoje, como dizem os baianos, eu vou comer água. Comer água. Vai torar o pau. Deixe ela que ela pode. Deixe ela. Deixe ela. Deixe ela. Hoje é cama. Deixe ela. Deixe ela que ela pode chuta. Amargou agora, viu? Se traz. Gente, não teve nenhum dia que eu fiquei embriagada. Hoje é o dia. Eu vou logo avisando. Se eu sumir, saiba que eu estou bêbada. Se eu aparecer, vai estar bêbada também. Eu mereço. Nenhum dia eu fiquei bêbada. Graças. Feche nossa casa, amor. Os vizinhos fecharam. Não sei o que eles têm contra a gente. Nem tava filmando eles, nada a ver. Fecha nossa casa. Olha, eles fecharam. Eu achei uma audácia da parte deles. Ah.